A partir de agora, o programa Ponto de Fé. E mais uma vez, para trazer para vocês uma palavra de fé para ajudá-los, porque entendemos e hoje estaremos falando a respeito dessa falta de paz. E isso tem causado em muitos um grito, o grito da alma. O que mais temos visto nos dias de hoje são pessoas sem paz, pessoas atribuladas, pessoas perturbadas, pessoas desesperadas. Muitas vezes as pessoas chegam até nós, você que nos assiste talvez um dia também veio até um de nós com esse problema chamado falta de paz. Eu tenho aqui comigo no estúdio o pastor Emerson, e isso é um assunto de muita pertinência, pastor Emerson. As pessoas hoje em dia não têm paz. O senhor vê que nas ruas, nos transportes, o senhor vê em todos os locais, às vezes, até mesmo num restaurante, onde a pessoa deveria estar ali num momento de descontração, a gente percebe as pessoas tensas, as pessoas sem essa paz, sem essa tranquilidade. Isso tem sido a vida de muitos. Pastor Emerson. Exatamente, Bispo Alexandre, tem sido o problema de muitas pessoas, esse vazio na alma, aonde a alma chega até a gritar, né? Gritar. E é aquele grito, Bispo, silencioso. Aquele grito silencioso aonde, do qual esta pessoa que traz o vazio dentro dela, esse sofrimento dentro dela, ela sofre e as demais pessoas que estão ao seu lado, né, olhando para ela, tem até aquela impressão que parece que está tudo bem com ela, mas só ela sabe o quanto ela está sofrendo dentro dela. Há um vazio dentro dela. E, na verdade, um vazio que nada consegue preencher. E por mais que ela procure preencher, Bispo, é aquele preenchimento temporário. É como o senhor disse, é aquele momento que está no restaurante, todo junto, conversando, mas quando ela está sozinha, pronto, o vazio está ali. É aquele momento que ela se distrai com alguma coisa temporariamente. Daqui a pouco ela está triste novamente, porque nada consegue, na verdade, preencher esse vazio. E aí, aqui no Japão, a gente tem esse problema chamado hikikomori, que as pessoas que sofrem com com essa falta de paz, com esse grito da alma, elas se veem sem a ajuda de ninguém e acabam se isolando, acabam morrendo para a vida e começam a vegetar. Olha o que a palavra de Deus diz, pastor Emerson, olha só aonde podemos encontrar, a quem devemos recorrer para que então essa paz chegue até nós e possamos passar a viver em paz. Olha só o que a palavra de Deus diz. Senhor, Senhor, cura-me e faz-me viver. Quem é que pode curar essa pessoa, pastor Emerson? Quem é que pode fazer com que essa pessoa que nos assiste agora sem vida passe a ter vida? Será que existe algum lugar? Será que existe alguma substância? Será que existe algum tratamento? Será que existe, não sei, um paliativo, alguma coisa que possa fazer com que essa pessoa seja curada? Que possa fazer com que essa pessoa receba vida? Olha o que a palavra diz. Senhor, cura-me e faz-me viver. Essa é uma oração inteligente. Esse é um apelo inteligente, porque o Senhor tem poder para curar e para fazer chegar até você que nos assiste agora a vida. É isso que eu creio, pastor Emerson. Exatamente, Bispo. É essa cura que Deus e só Ele pode proporcionar para você que nos acompanha. Veja só, Ele conhece o seu interior, Deus conhece o nosso interior, Ele sabe o que se passa dentro de você, Ele sabe como trazer a solução, porque Ele é o Criador de tudo e só Ele tem esse remédio para curar o seu interior. Você que busca, sabe, se curar com relacionamento, busca se curar com viagens, busca se curar com distrações, e na verdade você tem visto que nada disso tem curado o seu interior.
mas somente Deus. Quando você busca Ele, então você passa a ter essa cura. É como, por exemplo, bispo, a pessoa que ela está doente. O médico não vai até ela, ela vai até o médico buscar ali uma solução. Quando a pessoa ela vai a Deus, Deus traz essa solução para ela. É, e a palavra também diz o seguinte, que aquele que vem a mim, de maneira nenhuma, eu o lançarei fora. Então, o que você precisa, você pode encontrar uma vez você vindo, uma vez você dando um passo na direção daquele que tem poder mais do que necessário para transformar a sua vida. Assista essa matéria falando do vazio na alma, já estaremos de volta. Como explicar o que não se pode expressar? Neste exato momento, há pessoas que vivem um relacionamento e mesmo assim se sentem sozinhas, que ocupam o cargo tão sonhado no trabalho e ainda assim parece que algo está faltando. Como explicar o porquê do desânimo, da inquietação, da frustração que chega a doer no peito? Do vazio. É como querer preencher um buraco na alma através do sentir mais. Mais luxúria, mais paixões, mais perfeição. Mais, sempre mais. Há quem recorra à comida, ao álcool, ao exercício, ao trabalho, aos amantes ou aos compromissos sociais. E mesmo assim, o vazio continua lá. O vazio é fortemente associado a distúrbios de saúde mental, como depressão, ansiedade e esquizofrenia. Segundo a Divisão de Psicologia e Ciências da Linguagem do Colégio Universitário de Londres, o vazio emocional é descrito como uma sensação de desconexão, tanto consigo mesmo quanto com os outros, acompanhada de uma falta de propósitos e objetivos na vida. Profissionais em psicologia afirmam que reconectar com amigos e familiares, unir-se a grupos de apoio e buscar ajuda profissional são passos cruciais para superar o vazio emocional. No entanto, existem pessoas que, mesmo seguindo esses conselhos, não conseguem se livrar do vazio na alma. É possível acabar definitivamente com esse vazio? Possível, pode ter certeza de que é, acabar definitivamente com esse vazio. É possível. Agora, como você acompanhou, existem lugares onde as pessoas procuram por ajuda que muitas vezes fazem com que o problema fique ainda pior, porque a pessoa vai a esses lugares com uma expectativa lá em cima e quando se vem sem ser ajudadas, então se sentem até pior. Muitas dizem assim, tá vendo? Para minha vida não tem jeito, mas eu tô aqui para dizer para você o seguinte, tem jeito sim, tem jeito sim. Muitas pessoas que chegam até nós, chegaram com esse problema que você que nos assiste agora está enfrentando e venceram. E eu creio que você também irá vencer. Nós temos a nossa central de atendimento à sua disposição agora. Você que nos assiste do território japonês ou de qualquer lugar do mundo, você pode pegar aí agora o seu telefone, você pode entrar aí no seu aparelho, você pode nos contactar através do WhatsApp. Você tem uma mão estendida para você agora. Nós temos o pastor João na central. Pastor João, essa pessoa pode ligar agora mesmo. Olá, bispo, e a todos que estão agora conectados. Essa pessoa pode ligar agora mesmo. Tomar uma atitude para resolver esse problema. Quantas atitudes você tomou com a força do braço, você tentou até em medicina, em remédios, e nada resolveu. Ligue para cá agora, número 053-413-1661. Esse é o número fixo, mas você também, pelo WhatsApp, como o bispo disse, 080-9725-661, você pode mandar a foto da sua família, você pode mandar o seu nome, os seus problemas. Assim como estamos recebendo várias ligações de pessoas que estão passando por isso, você também toma essa atitude, entre em contato conosco. Estamos à disposição para ajudar você e toda a sua família. Muito obrigado, pastor João. Você vai assistir agora um testemunho e você vai ver que, de fato, existe uma saída.
Meu nome é Johanna e o meu maior milagre e momento de sofrimento foi assim, com as minhas irmãs junto, que eu sofri junto com elas, e com a minha mãe, porque minha mãe, ela discutia, ela brigava, às vezes ela saía de casa e eu tinha que ficar com as minhas irmãs, às vezes eu sentia medo. Eu já tentei tirar minha própria vida várias vezes, por não ter esperança na minha vida, por conta de tudo que estava acontecendo, além da vida com a minha mãe, muitas pessoas se afastaram. Eu, na época, eu achava meus prazeres no mundo, porque eu queria preencher esse vazio aqui dentro de mim. Então foi que eu recebi um evangelismo para ir para a Igreja Universal. Foi lá onde eu fui colhida, foi lá onde soube a verdade e que eu vi que tinha solução para o meu problema e que o problema nunca foi maior que Deus. E que o problema, às vezes, é tão difícil aos nossos olhos, mas se como Davi derrotou aquele gigante, eu aprendi que eu posso tudo com Deus. E não foi nisso que eu consegui, que eu foi lembrando que me ajudou a não tirar a minha vida e ser mais forte para ajudar as minhas irmãs. Hoje, eu sou a pessoa mais feliz. Com luta ou sem luta, o que a paz que Deus me dá é tão grande que eu não preciso mais fazer o que eu fazia antes. E hoje eu posso, eu tô morando com as minhas irmãs, com as minhas tias. Hoje em dia minhas irmãs estão indo para a igreja e eu tenho meu propósito com Deus, sempre fazer a vontade dele. O que você tem feito aos domingos? Para muitas pessoas, o primeiro dia da semana é especial, dedicado a fortalecer a fé, buscar a paz e receber a proteção que vem do Altíssimo. A gente está vindo todos os domingos na igreja. Ultimamente eu estava fazendo muito baito, né? Que aqui é trabalho extra, né? Finais de semana e também na semana. E eu ficava muitíssimo cansado. Isso impedia muito de vir na igreja. Batia aquele cansaço, aquele estresse. E não resolvia nada. E o dinheiro sumia. Nada. Sinceramente, eu ganhava muito dinheiro. Não era pouco, não, era muito. Mas não via cor. Aí entra a importância da orientação. Sim. E tá vindo nas reuniões, participar das reuniões, principalmente aos domingos. Isso nos capacita a entender que não é só o dinheiro, não é só o trabalho. A nossa vida espiritual tem que estar em dia, sim, porque senão o resto vai mal. A importância de da gente estar vindo buscar a Deus, né? Tipo, reflete muito na nossa família. E há um tempo atrás, meu filho estava com muitos problemas, passando por problema, por depressão. E ele veio buscar, e a gente viu uma grande diferença nele, mudando. E a forma de dentro de casa e até o modo de falar também, ele mudou. E isso fez a gente voltar para a igreja, voltar a buscar também. Reservar tempo para Deus é o primeiro passo rumo a uma vida transformada. A gente até passa por problemas, mas não é como lá fora, é diferente. Os problemas. Hoje em dia, os problemas aparecem, mas eles também desaparecem. Tem solução. E hoje tem diálogo, tem união, a gente conversa. Todos os domingos, famílias inteiras são restauradas e recebem uma direção de fé para suas vidas. Não interessa de como a nossa vida era no passado, se estava cheia de sujeira, cheia de ruínas. Para que você vai viver lamentando o que aconteceu, se você pode viver uma vida nova hoje? Para que ficar carregando as mágoas, as tristezas do passado? Deus quer que a sua vida seja gloriosa. Ele vem sobre você, traz uma nova imagem. A imagem de quem? De Deus em você. Seu semblante brilha, seu sorriso é natural, sua postura atrai. O que é preciso para isso acontecer? Está onde? No altar. As orientações servem para ajudar na família.
conversarmos, não tinha mais, passar para diálogo, né? Pra família, eu para ela, ela para mim, assim, nós duas para nossas filhas. O caminho é esse, é buscar Deus, é vir sempre nas reuniões, na igreja, para estar sempre com o Espírito em dia, né? O Espírito Santo sempre em dia com a gente, caminhando junto, porque senão a gente não é nada. Somos só pessoas comuns que tentam fazer as coisas sozinhos e não conseguem lugar nenhum. E tanto é que está ajudando também que nas refeições está mudando muito, a gente tem conversado mais, as brigas acabaram, nós estamos mais unidos, estamos sempre alegres, felizes. Vai voltando a paz, né? Volta a rotina normal, como tem que ser, o verdadeiro adorador mesmo. Isso que a gente vem buscar todos os domingos, é fundamental. Lute pela sua família, venha orar pela sua família, entregar sua família para Jesus, para que Ele possa alcançar sua família, seja lá o que esteja passando. Se você encarar isso e trazer a sua família para Jesus, mesmo que venha sozinho primeiro, venha. Depois eles vão ver a mudança, vale muito a pena. Você que está assistindo esse vídeo, nós sabemos o que você está passando. É. Por isso que a gente tem propriedade para falar. Nós podemos falar com propriedade. Passamos lutas, é mais nesse lugar, brigas, né? Nesse lugar que é muito a rotina, é... Tudo é tempo para isso, para aquilo, para aquilo. E tempo para nós, para Deus, a gente não separa tempo para Deus. Então, tem que buscar para o lado espiritual, porque senão você não consegue resolver os seus problemas sozinho. Não tem força. É difícil. Por isso, vem você também, participa das reuniões, venha buscar Deus. Participe neste domingo, às 9:30 da manhã, em Hamamatsu, ou em uma Universal mais próxima. Essas pessoas que não tinham paz, essas pessoas que viviam atormentadas, os depoimentos provaram para você que sim, é possível vencer, é possível, pastor Emerson, ter essa transformação. Assistindo ao depoimento dessas pessoas, a gente vê que não tem nada a ver com religião, não tem nada a ver com quem você era. O que tem a ver é o seguinte: Deus está pronto para te ajudar agora. Se você estiver pronto agora para receber essa ajuda chega até você. Sim ou não, pastor Emerson? Exatamente, bispo. E a gente vê o relato aí do último casal, ele dizendo o seguinte, sobre o tempo, né? Porque muitos, infelizmente, colocam isso dentro de si: ah, mas eu não tenho tempo, eu trabalho muito, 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 não tem tempo de ir. Ele procurou um tempo, ele não tinha tempo, ele preenchia o domingo, bispo, com um trabalho extra, mas ele trocou, ele viu a importância de estar na casa de Deus, está ali na presença de Deus com a família, e hoje ele tem recebido isso. Ele recebe o que o trabalho não dá, ele recebe o que os amigos não podem dar, que é a paz, que é a alegria, que é essa família unida. Hoje tem um diálogo até na refeição, quer dizer, ele investiu, recebeu, e ele vê o quanto isso foi importante. É importante você priorizar, estar no domingo buscando e recebendo essa paz. Exato, e o que o trabalho dá, obviamente que é importante, mas o que o trabalho dá à pessoa é temporário, mas o que Deus quer dar para você é eterno. Vamos assistir mais um testemunho, estaremos de volta. Meu nome é Ivone, eu tive depressão aos 20 anos de idade, né? Eu comecei com essa depressão, mas eu não sabia que eu estava com depressão, né? E eu comecei a me viciar em bebidas alcoólicas, cigarro, me viciei nos remédios, ao ponto que eu chegava a tomar 18 comprimidos por dia, né? E um desses remédios que eu tomava era o Valium, né? Só que chegou um momento que ele já não fazia mais efeito, então eu tomava ele com bebidas, que era para mim me dar ânimos, né? E eu era uma pessoa assim, ao mesmo tempo que eu era uma pessoa agitada, nervosa, eu também era uma pessoa calma, que eu me trancava no quarto, eu queria ficar no escuro, queria ficar sozinha, não queria falar com ninguém.
entendeu? Ao ponto assim de pessoas ir à minha casa me chamar e eu não responder. Eu não respondia, eu fingia que não tinha ninguém em casa. E chegou um dia mesmo, eu lembro que uma pessoa foi na minha casa me chamar e eu não respondi. Ela saiu pegando chave das vizinhanças toda para abrir minha porta, não conseguiu. E no dia seguinte foi que eu falei para ela que eu estava em casa, mas eu não queria atender ela, né? E aí começou a piorar a minha situação, eu indo nos médicos e os médicos não resolvia nada, tomava muitos remédios, como eu já falei, né? E o pior de tudo foi que eu comecei a me mutilar. Eu cortava meu pulso, cortava meus braços, eu furava meu dedo para sair sangue, porque eu queria ver sangue, né? E eu era uma pessoa assim muito briguenta, violenta mesmo, ao ponto que uma vez eu cheguei a bater tanto numa pessoa que eu mandei ela para o hospital, entendeu? E assim, até o dia que eu resolvi usar a fé, né? Uma pessoa falou para mim que eu tinha que usar minha fé, que eu não tinha que ficar dependendo de bebida nem de cigarro. Aí eu vi que eu podia mudar, entendeu? Aí foi que eu comecei a usar a fé e me libertei de todos aqueles pensamentos ruins que estavam dentro de mim. E hoje eu sou livre, sou liberta e hoje eu sou feliz. Sou uma pessoa feliz. Hoje eu não tenho mais tristeza dentro de mim. Hoje ela tem paz. Hoje a dona Ivone, ela tem paz. Você também pode ter essa paz. Um dia ela foi convidada por alguém. Um dia ela falou com alguém. E hoje você também pode aproveitar essa oportunidade e falar. O pastor João está na central de atendimento, juntamente com a nossa equipe. Pega aí agora o seu aparelho e ligue, porque nós queremos te ajudar. Pastor João. E já tem pessoas ligando aqui, bispo. O Leandro pedindo oração por ele, porque ele toma remédio controlado para a cabeça. A Silvana diz que está afastada, não tem força para voltar, pede oração por ela. E mais uma ligação, Danilo pede ajuda em oração, sente angústia, ansiedade, medo e um aperto no peito. Então, se você quiser ligar agora para a central de atendimento, estamos aqui à disposição para ajudar você. Não deixe para depois, faça isso agora mesmo e eu tenho certeza que você vai encontrar uma palavra que vai ajudar você, bispo. Exato. E eu já tenho aqui em mãos o meu copo com água, o pastor Emerson também já tem o dele, e nós vamos orar. Nós vamos falar com Deus agora em seu favor. E gostaríamos de pedir que você, também no momento da oração, talvez você diga, eu não tenho forças para orar, eu não sei orar. Não tem problema, você pode fechar os seus olhos ou ficar de olhos abertos, mas eu queria que você pedisse assim para Deus, ó, meu Deus, me ajuda, eu preciso da tua ajuda, me ajuda. Eles estão falando que o Senhor está pronto, eu não sei o que fazer, eu não sei como pedir, mas eu estou pedindo, me ajude, Ele vai ajudar você aí onde você está, você que já não aguenta mais, você que não tem paz, você que tem chorado, as suas noites têm sido noites de tormentos, você fica a madrugada inteira nas salas de bate-papo, você fica aí a madrugada inteira procurando por coisas para preencher esse vazio e não consegue. Vamos então agora, nesse exato momento, falar com Deus. É momento de oração. Qual é maior, puro ou alto? O brilho desse mundo quer de Deus lhe afastar. Não importa onde você esteja neste momento, Deus está pronto para responder a sua súplica. Aproxime-se de seu aparelho receptor. Pela fé, vamos entrar diante do trono do Altíssimo. É momento de oração.
Meu Deus, e é neste momento, meu Pai, nesse momento de desespero, nesse momento onde esta pessoa, meu Deus, ela se sente sozinha, meu Pai, que o Senhor se faz presente na vida dela. É no momento, meu Deus, aonde ela não vê uma saída, aonde, meu Deus, ela busca ser feliz, busca paz, mas ela não encontra, mas quando ela, meu Deus, se achega até o Senhor se faz presente, meu Deus. E aonde quer que se encontre esta pessoa agora, o Senhor está com ela, meu Deus, para transformar, para curar, meu Deus, o interior, para trazer, meu Deus, a paz que ela tanto precisa, meu Deus. Por isso nós te pedimos agora, meu Deus, alcança esta pessoa agora e põe fim, meu Deus, a essa dor, põe fim a esse sofrimento, meu Deus, que ela traz dentro dela. Ela, meu Deus, que está exausta, ela, meu Deus, que não aguenta mais tanto sofrimento, ó Deus, vá agora, meu Senhor, ao encontro dela e liberta ela agora dessa prisão espiritual, desse pensamento suicida, meu Deus, dessa aflição que ela traz dentro dela, meu Deus, que o Senhor é o único que pode trazer a solução, meu Pai. Faça isso acontecer neste momento. Ela que agora, meu Deus, com os olhos cheios de lágrimas, ela que agora no hospital, camada, ou até mesmo no seu local de trabalho, ela invoca o teu nome, ó Deus, vá ao encontro dela agora, porque o Senhor, meu Deus, é Pai, e como Pai, meu Deus, de forma alguma, o Senhor está feliz com essa situação. Então agora, meu Deus, que o Senhor venha trazer a resposta para esta pessoa, é o que nós determinamos. E a resposta chega aí até você agora. Você que não aguentava mais, você que estava desesperado, você que estava aí roubado de sua vida, você que estava aí atormentado, sem paz, a resposta chega aí até você agora. Receba paz, meu amigo, minha amiga. Receba Deus, Ele te toma pelas mãos agora. E o que você não conseguia fazer, o que você não tinha mais vontade para fazer, a partir de agora tudo muda. Nós te abençoamos na autoridade do Espírito de Deus, em o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E se você crer, receba, em nome de Jesus. Meu Deus, nós consagramos a este copo com água, que ao bebermos, meu Pai, sejamos ainda mais abençoados por Ti, para que glorifiquemos o Teu santo nome hoje e sempre. Amém. E graças a Deus. Graças a Deus. Beba com fé. Fora o som pode ser alegre, mas no mais profundo do ser humano, a alma geme de dor. A vida se torna uma busca por um remédio que traga alívio, mas quanto mais busca, mais se adiciona a angústia. Muitas vezes, o grito de socorro se materializa no exterior, mas outras vezes, não é possível ver. Dentro de você, um grito abafado, que nada é capaz de aliviar. Mas Deus ouve os gemidos da sua alma, e Ele quer trazer a solução. Nesta quarta-feira, a noite dos gemidos da alma, em Hamamatsu e em todos os templos da Igreja Universal. Para locais e horários, acesse
universal.org/localizar. Traga sua Bíblia. A noite dos gemidos da alma. Pastor Emerson, estaremos juntos para ajudarmos a essa pessoa que vai estar conosco. Exatamente. Quantas pessoas, bispo, estão gemendo na alma, né? Esse grito da alma que só Deus consegue ouvir. Porque às vezes a pessoa, ela traz um sofrimento dentro dela e ela até expõe para pai, para mãe, para marido, para amigos, mas essas pessoas, e por mais que queira fazer, nada pode fazer, ou pouco pode fazer, mas Deus pode. Deus é o único que pode trazer essa paz para o interior desta pessoa, do qual hoje nós vamos estar buscando aquele que traz alegria e a paz, que é o Espírito Santo, bispo. Exatamente. Nós estaremos aqui em Hamamatsu, Shizuoka Ken, Hamamatsu-shi, Chuoku, quinta-feira de Machô, 211-19, na Avenida Ekinan Odori. Para mais endereços, é só acessar universal.org/localizar. Arigatou gozaimashita. Zehiokoshi. Kudasai. Olá, meus amigos. Deus abençoe todos vocês. Ele diz assim, mas ai de vós, escribas e fariseus hipócritas. Ai de vós. Ai de vós. Depois ele diz, novamente, no versículo 14, ai de vós, escribas e fariseus hipócritas. No 15, ai de vós, escribas e fariseus hipócritas. No 16 ele diz, ai de vós, está repetindo, ai de vós, condutores cegos, ai de vós, condutores cegos. No 17 ele diz, insensatos e cegos, qual é maior, o ouro ou o templo que santifica o ouro? O fariseu, o hipócrita, é assim. Ele valoriza mais a oferta do que o próprio Deus que recebe a oferta. Ele está mais olhando para aquilo que ele está dando do que aquele que está recebendo. Logo, ele desconsidera o que está recebendo. Está entendendo o espírito da coisa? No versículo 19, ele diz, insensatos e cegos. Qual é maior, a oferta ou o altar que representa Deus, que santifica a oferta? Ele conhece as profundezas da nossa alma. Diz o salmista que Deus esquadrinha o nosso coração, quer dizer, ele mapeia o nosso coração, ele vê tudo. Como esconder alguma coisa dele? Mas quando a gente engana com o farisaísmo, aí ele disse, maldito seja o enganador, que era o que acontecia com os sacerdotes que o serviam no templo. As pessoas vinham, traziam os animais perfeitos para serem sacrificados. E o que, que eles faziam? Eles pegavam os animais perfeitos que as pessoas davam no templo e trocavam pelos animais imperfeitos que eles tinham no seu curral. Os sacerdotes faziam isso. Então, pegavam o animal coxo, com defeito, cego, que eles tinham, e colocavam no lugar do animal perfeito. O animal perfeito ficava com eles. E o animal coxo, ele ofertava a Deus. Ora, o que, que é isso? Puro engano. Quer dizer, estavam afrontando a grandeza de Deus, a soberania do Altíssimo. Está dizendo, ah, eu não creio que esse Deus seja grande para saber o que eu, sou, que eu estou fazendo neste momento. Essa é uma realidade. Então, quando a pessoa
tenta enganar a Deus, ela está enganando a si mesma. E, obviamente, ofendendo o Altíssimo. Então, você, por favor, eu faço um aviso aqui. Você pode... segue essa linha de pensamento que Jesus ensina com respeito ao fariseu hipócrita, a oração do fariseu hipócrita e a oração do pecador. O pecador não dava nada, não dava dízimo, não dava oferta, ele não fazia nada de bom, mas ele era um pecador, ele reconheceu isso. Ele foi justificado. Deus ouviu aquele homem pecador. Se aquele homem pecador estivesse... Isso é uma parábola que Jesus conta, mas se fosse uma realidade assim, se ele tivesse ali a buscar o Espírito Santo, Jesus o encheria com o Espírito Santo na hora. Enquanto o outro fariseu hipócrita desceu amaldiçoado, porque estava tentando enganar Deus. Então, não faça isso não, minha amiga, meu amigo. Não faça isso não. O altar é santo. O altar representa Deus. Por isso que Jesus disse, qual é maior, a oferta ou o altar que santifica a oferta? Quer dizer, o altar é que empodera a oferta. É o altar que abençoa a oferta. É o altar que julga a oferta, se ela é aceitável ou se não é aceitável, se ela é sincera ou se ela é farisaica, hipócrita. O altar só recebe o que é puro. Até amanhã. E que Deus abençoe você em nome do Senhor Jesus. Amém.